Só que acontece. Aí, é o nome daquele programa. É. Nossa. Cara, um simulador de cima. Caralho, ajuda bastante, né? Um simulador de cima, né? Tá. Tem que... Ah! Ah! Tá, ok. Esse é um simulador de fábrica de cerveja artesanal. Olha só. Eu não sei nem jogar isso aqui, cara. Isso aqui vai ter... Isso aqui vai estar em... Ah, aqui eu compro os ingredientes. Olha só. Cara, negócio de cerveja artesanal, eu quero tomar. Eu não quero fazer. Tá, vamos lá. Quantos quilos é? 50. Porra, tudo isso é açúcar? Caralho, cerveja tem açúcar. Por isso que os caras falam que cerveja engorda, né, velho? Caralho. 50 quilos de açúcar também? É... Fei, buy, yes, B, ok, B, ok, vou construir aonde? Aqui? Aqui, né? Tá, ok. Work. Vou contratar um cara. É recrutamento, isso aparece bem ali em cima. Exame. Tá, é... Tá ok, escolher um candidato. Send a offer. Ok. Send a offer. Recruta um segundo. Ok. Send a offer. Lista de funcionários. Ok. Ok. B. Então, tenho funcionários. Agora abre o workshop. Crafting. O que eu tenho que fazer? Destilação. É destilação que fala? É isso, né? Pronto, criei. B, beleza. Place de destilação. Tá, ok. Onde que vai ficar a destilação? Vai ficar aqui, ó, do lado. Pronto. Batch hub. Ah, vai ficar o tonel, né? Ok. É, como é que faz a cerveja? É, peraí. Aqui. Fermento. E sabor, ok. Demera. Beleza, ok. É... E aí? Rate. Rate? É, ah, tá aqui, entendi. Aqui, aqui. O, opa, opa, passou. Aê! Vamos lá. Isso aqui é minha cerveja. Caralho, criei uma cerveja, velho. Foda. Caralho, matemática essa porra. Tá porra, moleque. Caralho, a cerveja tem que estar uma fermentação com não sei o que lá. Mano! Caralho. Pera aí. Tá bem aqui? Irmão, não dá pra simplesmente criar o bagulho? Ih, calma. 98. Açúcar 4%. Later on. Ok, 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 ok. Deixa eu reduzir 20 horas. Ok. Adicionando um sabor. Ok. É. Caralho, fodeu. Como é que eu mexo aqui? Timeline 20 horas. Mano, sem o mouse, essa porra é difícil, velho. Ok. Start. Tá, ok. É, fermentação. O que é speed up time? Tá. Pera aí que a câmera tá em cima ali. 8 vezes. Pronto.
Abrir o barril de receita. Aqui, receita. Tá. Moonshine, o nome da minha cerveja, Moonshine. Eu não dei nome. Como assim vai tomar um nome? Bom, estou criando cerveja. E aí, João? Estou criando cerveja. Olha só. Espere a fermentação, processo terminar. Enquanto isso, eu vou tomando também aqui minha Pepsi. Sem açúcar, claro, né? Porque eu sou um cara que. Eu sou um cara dedicado. Sou um cara que, né? Estou criando minha cerveja, né? Artesanal. Minha primeira cerveja em 7 anos de canal. Estou criando ela. Pronto, criei. Destilar. Agora vamos destilar, ok? Set frame to high. Ih, cara, como é que eu vou setar o frame to high ali? Aí, high. Modifica os settings para 20 ou 30 de etanol. Caralho, tem etanol na cerveja? Porra, é essa, caralho? É cerveja ou é gasolina? Aí. Bom, e aí? Close the window, ok? Tá passando o tempo. Open bate. Vamos engarrafar a cerveja. Ok? Enche 20% de etanol. Caralho, mas dá-lhe etanol, hein, essa cerveja, hein, amigo? Porra. A cerveja ali tá foda, hein, de etanol, hein? Calma aí, amigo. Calma aí. Calma aí. Preço. Você tem que colocar um preço. Encontre um preço apropriado. Ok. Nossa, só isso? Você não tem espírito neutro tecnológico? Nome do produto. Cida. Nome de cerveja bom, né, cara? Cida. Let's bottle. Opa! Ó. Open delivery window. Ok. X delivery. Vou entregar para ele. Primeiro carregamento de cerveja. Destination. Set destination. Ok. Como é que eu dou um set aqui? Está delivery. Vamos lá. Olha, dá para acompanhar, cara. Tá vendendo bem minha cerveja? Ah, tá, ó. Entreguei 30, já foi, ó. Olha lá. Olha lá. Tá vendendo bem, olha lá. Deixa eu ver como tá as vendas. Você pode ver a missão ali. Agora eu tenho que fazer tequila. Ah, quebrou o barril. Eita, new receita, ok. New receita. Ingrediente. Ok. Load up receita. Open receita. Tequila. Barata. Nossa, tequila barata. Só vai passar bem com a minha tequila, irmão. Aí. Great. Fecha a janela. Opa. Aí, agora sim. Aí sim, cara. Here we go! Finish the tutorial!
Aê, tradição da família. Olha, cervejaria, moleque. Aí, ó. Aí sim, cara. Aí, ó.